dia 21 de setembro é o dia de luta da pessoa com deficiência. Um dia que foi instituído por lei federal. E esse dia é exatamente para que a pessoa com deficiência seja lembrada, né? E seja lembrado os direitos da pessoa com deficiência. Direitos que precisam ser respeitados pela sociedade e pelo poder público. Direitos constituídos, né? Porque ninguém pede para adquirir uma deficiência de nascença ou no decorrer da vida. E isso é importante para a conscientização da população, né? De que os deficientes é uma fatia importante da sociedade. É uma fatia que gera lucro para a sociedade, porque são pessoas que têm poder aquisitivo, são pessoas ativamente, economicamente ativas e economicamente têm uma vida social bastante ativa. Né? Estudam, trabalham, frequentam shoppings, vão ao cinema, supermercados, enfim. Né? E a única diferença entre as pessoas ditas normais são sequelas de algum tipo de deficiência. E isso não é impedimento para que elas tenham uma vida digna e participativa da sociedade. Então o dia de luta da pessoa com deficiência, em síntese, significa isso. Hoje acho que é um dia extremamente importante para nós que temos algum tipo de deficiência, para pessoas também que simpatizam com a nossa causa, que querem ajudar a que nossos direitos sejam reconhecidos. Acho que essa é a importância fundamental, né, desse dia. E é por isso que eu estou aqui hoje, para mostrar a minha vontade de que mudanças sejam feitas e rápido, né, que acho que a gente já está esperando o tempo demais. A Unileu sempre faz questão de participar de movimentos de mobilização e conscientização da sociedade, né? O dia 21 de setembro, que é pela luta das pessoas com deficiência, não poderia ficar de fora. Então essa ação para nós é muito importante porque ela chama a atenção da sociedade sobre as questões do direito da pessoa com deficiência. Porque vem o direito pela acessibilidade, como é a campanha da Mirella Prosdossmann, por exemplo, pela vaga, que essa vaga não é sua nem por um minuto, mas o direito ele é muito mais amplo, é o direito ao trabalho, à educação, ao lazer e à própria vida em sociedade, que ela deve garantir que cada cidadão, com deficiência ou não, faça parte dela. Também estou aqui para divulgar a campanha que a gente fez, né? Que está tendo um impacto até nacional, já foi bem premiado o vídeo da campanha, que é a campanha Essa Vaga Não É Sua Nem Por Um Minuto, que é para reivindicar pelos direitos, né, das vagas exclusivas, para que as pessoas tenham a respeitar esse que é um direito também que nunca é respeitado. As pessoas sempre usam a desculpa de ser por um minutinho, né, e acham que dessa forma elas não estão incomodando ninguém, não estão atrapalhando. Na verdade, estão sim infringindo os nossos direitos. E o que a gente pede é isso, que esse direito seja respeitado também, como o respeito à gente, né, que seja diminuído o preconceito também, que sejam aceitas nossas potencialidades, que sejam dadas maiores oportunidades para pessoas que têm algum tipo de deficiência. É isso.